Saudações. Eu me chamo Roberto, tenho 49 anos e resido em Goiás. Não vou informar minha cidade por conta da minha privacidade, já que sou um ex-tenente da Polícia Militar e também sou um vereador da minha cidade. E por ser conhecido por aqui, falar de um assunto tão delicado iria mexer com a população. Por isso, prefiro manter o anonimato. Porém, saibam que tudo o que irei relatar a seguir é verdade. E os meus amigos que também viram aquilo são a prova disso. Algo que ainda me deixa intrigado até os dias de hoje. Eu ingressei na polícia no ano de 1987. Tinha 22 anos. Era novo e inexperiente. Mas com o passar dos anos, fui aprendendo coisas que os livros não ensinam. Naquele tempo, meu trabalho não era tão difícil assim, até porque a cidade em que fui deslocado para trabalhar era um pequeno interior, cercado de fazendas e sítios. Lá todo mundo se conhecia. Por isso era difícil ter ocorrências graves. Mas de acordo com que o tempo ia passando, as coisas iam se modificando. E no pequeno interior chegou um problema que até hoje assola a região e várias outras cidades pelo Brasil: a comercialização de entorpecentes. A primeira apreensão foi em 1992. Não era muito, mas os bandidos já estavam vendendo esse tipo de coisa. Porém, apesar dos pesares, o mais comum de acontecer eram brigas ou invasões de terra, coisa que tinha e ainda tem por lá. E acabei me deparando com algo inesperado numa dessas ocorrências, que ficaria marcada em minha vida para sempre. Em uma certa manhã de março de 1994, recebemos a informação de que um indivíduo teria sido pego por cidadãos desse interior. Segundo o que foi dito pelo solicitante, era que um homem estava com o pé na cova, devido ter apanhado bastante dos moradores que o pegaram. E para evitar uma tragédia maior e inibir que mais um crime fosse cometido, nos dirigimos bem rápido para o local da ocorrência. Ao chegar lá, nos deparamos com uma multidão cercando esse homem, que estava inconsciente no chão, sem nenhuma roupa e coberto de hematomas. Chamamos pelo socorro e iniciamos os trabalhos investigativos, pois queríamos saber o que aconteceu. Logo, uma senhora de uns 70 anos de idade começou a falar. Ela disse que o homem tinha invadido sua casa ainda pela madrugada, entrou no quarto da sua neta e tentou atacá-la. Até aí pensamos se tratar de um crime simples, mas as coisas foram se complicando. A senhora falou que não foi o homem em si que invadiu a sua casa, mas sim um bicho, meio homem e meio cachorro, um lobisomem. Os homens da casa conseguiram pegá-lo e então bateram nele até chegar em tal ponto. Dali, quando amanheceu, solicitaram o chamado da polícia. E foi isso que me disseram. Após se passar um tempo, o socorro chegou. E o meu amigo foi junto para que o indivíduo não fugisse, pois até o presente momento só tínhamos ouvido metade da história. Teríamos que esperar ele acordar, para assim instaurar o inquérito policial. Pois bem, eu, curioso com um caso incomum, fui até a casa da senhora para ver como tudo aconteceu. E entramos em sua casa pelos fundos, pois foi por lá onde o bicho teria entrado. E logo vi que a frágil porta de madeira estava no chão. No corredor até os quartos, tinha uma espécie de lama em um líquido vermelho, que, segundo a senhora, seria o rastro que a criatura deixou. Andamos mais um pouco e vi a segunda porta semi-derrubada, e que seria o quarto da sua neta que o lobisomem estava atrás. Conversei mais um pouco e descobri que se tratava de uma criança recém-nascida, e que, segundo a sua avó, o motivo da criatura ter tentado aquilo foi porque ela ainda não era batizada.
somando isso à época de Quaresma, um misticismo popular. Bem, mesmo achando o caso estranho, mantive a postura profissional. Fui à delegacia e passei as informações ao delegado. Dali fiquei sem saber do caso por um mês, pois soube que o homem espancado estava solto. E recebemos a ordem para fazer rondas no interior, a fim de conseguir um flagrante e prendê-lo de vez. Pois bem, eu soube que no depoimento que o homem deu, ele disse que invadiu sim a casa da senhora, mas que era para roubar, e que a história dele ser um lobisomem era tudo mentira, coisa que todos nós também acreditamos ter acontecido, pois uma cidade pequena como aquela, coisas assim são incomuns, e talvez pelo medo da invasão, o pessoal devia ter visto coisa, confundindo o homem com um bicho. Mas fiquei com uma dúvida comigo. Pessoas do interior podem sim falar muitas coisas, mas que dificilmente elas mentem. Bom, seguimos fazendo rondas no interior, das 8 da noite até as 5 da manhã, e nenhuma nova invasão foi denunciada. Porém, as pessoas começaram a relatar a aparição de um lobisomem. Claro que caímos em campo, e fomos em diversos locais onde a criatura teria aparecido, mas não vimos nenhum lobisomem. Não acreditávamos, mas a gente também não ignorava, pois poderia sim ser algo que estivesse acontecendo. Mas nenhum de nós acreditava se tratar de um lobisomem. Mas tudo mudou quando eu e meus parceiros vimos a temida criatura. Era uma noite fria e com bastante vento. Estávamos em campo com a viatura fazendo rondas, e nada de vermos a criatura, muito menos o homem que havia sido espancado. Já estava bem no fim da quaresma. Se não me engano, era a Semana Santa. Um alívio para a gente, pois os moradores estavam cientes que a criatura iria embora após a época. Andando de um lado para o outro, depois de longas 4 horas, decidimos dar uma pausa para tirar um cochilo. Era 30h30. Já fazia tempo que os moradores dormiam. E como tudo estava calmo e nem vimos nada de anormal, achamos que daria para dar uma cochilada. Um erro, pois o bicho só estava esperando por um vacilo nosso. Na antiga veraneio estava eu e mais 2 policiais. Na frente se encontrava eu e um soldado, e na parte de trás estava o outro. Todos nós dormíamos. Foi quando acordei com um tapa do soldado que estava à minha esquerda. Perguntei o que tinha acontecido, e ele apenas apontou para a frente da viatura. Então vi de pé, a poucos metros da gente, uma criatura bípede, mas não era um ser humano, já que era todo peludo, e com pernas que nem de cachorro, tortas e viradas para trás, braços que nem de gente. O olho daquilo tinha um brilho que parecia uma pequena brasa, meio vermelho e alaranjado. E tenho certeza que aquela criatura era um lobisomem, e que me parecia ter algo de sobrenatural, pois quando botei a mão no revólver para acertar um tiro no bicho, ele bem rápido ficou de 4, correu e pulou passando por cima da veraneio, indo em direção à região de mata que tinha ali. Após um momento assustador, o soldado disse que ouviu quando aquele bicho se aproximou, já que o mesmo estava acordado. Logo depois ele acordou o soldado de trás e me acordou também, e vimos o mesmo que ele. Depois de ouvir o soldado e ver a criatura, apenas falei: se a gente contar o que vimos nessa noite, ninguém vai acreditar. Só vai fomentar para nossa expulsão do batalhão. Por isso, esse assunto morre aqui. Então fizemos um pacto. Nenhum de nós revelou o que viu naquela noite, pois quem acreditaria? Bem, passamos a fazer rondas o restante da noite,
ninguém mais pregou o olho novamente. Não por medo, mas pela curiosidade para ver o bicho outra vez. Mas aquela foi a primeira e última vez que vimos aquilo. No outro dia descobrimos que alguns animais tinham sido atacados em um sítio e que muitos viram aquela mesma criatura. E foi assim até mais ou menos o final de abril, quando tudo se acalmou e então voltou ao normal. Hoje, esses meus amigos que viram o lobisomem também estão aposentados. Eles contam apenas para amigos e familiares sobre o caso, assim como eu. Mas depois de ver e ouvir outras histórias de militares que também viram coisas sobrenaturais, resolvi compartilhar isso que aconteceu conosco. Muito obrigado pela oportunidade de estar compartilhando esse caso, Sam, pois vejo que muitos não acreditam. Mas isso foi real. Porém, só você vendo para entender quão medonhos são essas coisas. Boa noite. Boa noite a todos. Sou Luiz, aqui do Paraná. O relato que vou contar hoje é assustador e muito triste. Foi uma amiga da minha sogra quem me contou, a Dona Teresa, e aconteceu lá em Minas Gerais, há muitos e muitos anos atrás. Só não tem o ano e a data do ocorrido, já que ela não me informou. Mas vou contar assim como Dona Teresa me contou. E foi assim. Um certo casal tinha um filho recém-nascido, e junto eles moravam num sítio, onde havia uma fazenda vizinha, e o povo da colônia sempre faziam bailes nas sextas. Mas como todos bem sabem, no período da quaresma ninguém faz bailes. Antigamente o povo respeitava muito essa época, e só depois da Sexta-feira Santa que o povo se reunia para se divertir, e todos que desrespeitavam a época santa pagam um preço bem caro. E foi isso que aconteceu com o filho desse casal, o seu primeiro filho. Era por volta das 7 horas da noite. Depois do seu filho mamar e adormecer, Antônio e Carolina colocaram seu filho no berço e o enrolaram com uma manta vermelha. A fazenda era bem pertinho do sítio. De vez em quando, Carolina ia ver o bebê. E assim foi até a hora do ocorrido. Já era por volta da meia-noite. Cansados de dançar, o casal resolveu ir para casa. Mas quando eles chegaram, a porta da cozinha estava escancarada. E de dentro da casa havia uma catinga insuportável. E eles ouviram um barulho horrível vindo do quarto do bebê. Algo estava se alimentando. O Antônio, mais do que depressa, pegou sua carabina já prevendo o pior. E quando iam entrar no quarto, os dois se depararam com uma criatura horrível. Era a mistura de um porco com cachorro. Aquilo tinha joelhos invertidos, orelhas grandes e pontudas, pelo bem escuro, e os dentes saíam da boca de tão grandes que eram. O animal era grande e sua boca estava cheia de sangue, e com um pedaço da manta vermelha para fora. O Antônio logo descarregou a carabina no bicho, sem dar nenhuma chance de defesa para ele atacar. Foi um tiro no peito e o restante na cabeça. Aquela aberração findou ali mesmo no chão do quarto. O Antônio, mesmo arrasado com a perda do seu filho, arrastou aquilo para fora de casa. E para garantir que estava morto de verdade, amarrou o bicho em uma árvore com correntes grossas, carregou novamente sua carabina e acendeu uma fogueira. E então ficou esperando até o amanhecer.
para ver aquilo voltar na sua forma real. E assim o fez. Com os primeiros raios de sol, o animal foi se transformando em sua forma de gente. E para a surpresa de Antônio, era um idoso que trabalhava para ele no sítio. O rapaz desamarrou o homem e juntou bastante lenha, jogou querosene e tacou fogo em tudo. Deixou queimar até restar somente as cinzas. Depois enterrou o resto em um lugar bem longe da sua casa. Só que a vida do casal já não foi mais a mesma. Carolina ficou louca e desapareceu no meio do mato. O Antônio abandonou o sítio e ninguém mais soube do seu paradeiro. A casa ficou abandonada, já que ninguém conseguia morar por lá. Coisas estranhas aconteciam naquela casa. Esse foi o meu relato de hoje. Espero que tenham gostado. Boa noite a todos e fiquem com Deus. Boa noite. Eu me chamo Bento. Tenho 43 anos e gostaria de compartilhar o meu relato, que nesse mês completou 30 anos que aconteceu. Eu e meus irmãos vimos uma criatura na porta de nossa casa. Um ser que tenho para mim que era um lobisomem. Não foi medo e nem devaneios de uma criança assustada, pois três pessoas viram a mesma criatura. Porém, antes de contar o relato, vou contar de um episódio que minha esposa presenciou aqui onde moramos. E isso aconteceu há cerca de 7 anos atrás. Na época desse acontecido, eu trabalhava como segurança de loja e passava a noite inteira fora de casa. E a minha esposa e meus filhos ficavam sozinhos no período noturno. Eu confiava, pois a casa, além de forrada, tem 2 andares. Grades em todas as portas e portões, e digamos que aqui é bem urbanizado, com exceção do grande mato que tem na frente das residências, um lugar que faz parte do Ibama da minha cidade. Pois bem, estava minha esposa assistindo TV já tarde da noite. Isso era por volta de umas 10h30, costume que ela tinha de assistir programas que passavam tarde. Foi quando, em determinado momento, ela ouviu um grito de alguma coisa na rua. E além daquilo, vários latidos de cães. Ela, assustada, apenas abaixou o volume da TV e pôde ouvir melhor aquela coisa, que a deixou na dúvida se era um homem, um porco ou um cachorro, já que tinha hora que aquilo grunhia como porco, cachorro e um homem gemendo. A minha esposa, que não é medrosa, resolveu abrir a porta para ver o que estava ali. Mas no ato de virar a chave e abrir os ferrolhos da porta, ela ouviu que na frente da nossa casa algo correu e entrou no mato que faz parte do Ibama. Após abrir a porta, ela viu apenas os cães latindo na direção do muro. Minha esposa olhou para baixo e para cima, mas disse que não viu mais nada. Na rua se encontravam apenas os cães, que ainda latiam na direção do muro. Depois disso, a minha esposa ficou assustada, pensando ser ladrão. Desligou a TV e ficou acordada até de madrugada, quando não aguentou e acabou dormindo. No outro dia, assim que cheguei em casa, ela me contou desse episódio. E na hora em que ouvi aquilo, já sabia que não era ladrão. Cheguei aí até o muro do Ibama, para ter certeza do que estava falando. E o muro, que tem mais de 2 metros de altura, não daria para ser pulado por uma pessoa normal, sem que esta tivesse a ajuda de uma escada. Tentei ver se tinha câmeras na rua, porém nem isso tinha também. Então voltei para casa e contei à minha esposa algo que nunca tinha falado a ninguém, apenas para os meus pais. E então comecei a falar.
Quando eu tinha 13 anos, ouvi uma coisa parecida. Eu e a minha família morávamos em uma roça um pouco distante. O meu pai trabalhava roçando mato e cuidando dos gados de uma fazenda, enquanto a minha mãe era dona de casa. Eu, que era o irmão do meio, tinha 13 anos. Meus outros irmãos tinham 15 e 8, sendo que o caçula nem era nascido nessa época. A gente vivia isolado de tudo. Porém, não era tão isolado como muitos pensam. Perto de nós moravam outras pessoas, inclusive o pai e a mãe do meu pai. Íamos de vez em quando na sua casa, mas todo dia meu pai estava por lá, às vezes para jantar, ou se não para prosear um pouco. E foi numa dessas idas que aquilo aconteceu. Era uma noite comum e bem fria. Depois que anoiteceu, os meus pais saíram de casa e foram na casa dos meus avós. E ficamos sozinhos brincando. A minha irmã estava no quarto com algumas bonecas de milho. E eu e o meu irmão estávamos mexendo na tarrafa do nosso pai. Foi quando ouvimos um berro que parecia o grito de um homem. Mas logo depois, algo que nem um porco começou a grunhir. Assustado, eu levantei e fiquei olhando na direção da porta, e sabia que de trás dela tinha alguma coisa. Eu só não sabia o que era. Aquilo novamente berrou outra vez, e foi aí que meu irmão falou: "Quem está aí?" Mas ninguém respondeu. Aquilo continuava grunhindo e fazendo barulhos arrepiantes. Então ouvimos quando aquela coisa se distanciou da nossa casa. E parecia estar seguindo o caminho da casa dos meus avós. E pensamos ser meu pai ou alguém conhecido tentando nos assustar. Eu e meus irmãos abrimos a porta. Com o candeeiro na mão, pudemos iluminar e ver lá fora. E vimos aquilo a poucos metros de nós, que se virou como uma pessoa, olhou para a gente, mas que logo depois correu e se embrenhou na mata. Assustados, trancamos a porta e ficamos morrendo de medo. Porém, aquela coisa não voltou novamente. Pouco depois, meus pais chegaram e contamos da coisa que vimos. Nós, que não tínhamos conhecimento de lobisomem ou coisas afins, descobrimos naquela noite que a criatura que roncava e grunhia de um jeito estranho era um lobisomem. A minha esposa ficou pensativa, mas logo percebeu que só podia ser isso. Porém, nunca tivemos certeza se foi um lobisomem de verdade. Não houve casos estranhos e nem avistamentos de nada. Só a minha esposa que contou aquilo. Ambos os ocorridos aconteceram em época de quaresma. Alguns dizem que nessa época coisas estranhas aparecem no mundo, e o ouvinte pode até não acreditar. Mas eu e meus irmãos vimos aquela criatura. Algo que talvez a minha esposa presenciou aqui, em nossa rua naquela noite. Olá, eu me chamo Everaldo, moro em Lauro de Freitas, que fica no estado da Bahia. O relato que vou contar aconteceu recentemente comigo, no dia 2 de abril de 2021. Muitos me chamam de mentiroso por contar essa história, mas só eu sei o que vi naquela noite, e não era nenhum animal comum. Como já disse, tudo aconteceu no mês de abril. Lembro que era uma sexta-feira, mas tudo começou dias antes, pois um amigo meu me convidou para ir no encontro de paredões, que iria acontecer em um sítio bem afastado da cidade, justamente para ninguém barrar a festa. E para quem não sabe, paredão é um som bem grande, que normalmente fica no porta-malas do carro. Pois bem, foi na quarta-feira que me convidaram para ir nesse encontro, que só iria acontecer na sexta.
Como eu não sabia onde era o sítio, o meu amigo ficou de me acompanhar no seu carro. E até aí estava indo tudo bem. Mas parecia que não era para mim ir para aquela festa, já que senti algo me empatando de ir. E embora fosse errado, mesmo assim eu fui. E me arrependo até hoje de ter ido para lá. Como disse, parecia que não era para mim ir até a festa, pois na quinta-feira o pneu do meu carro estourou, e na sexta-feira de manhã meu pai bateu ele na garagem e ficou com um amassado bem grande na porta. Na hora não senti que aquilo era tipo um aviso para mim ficar em casa, por isso continuei no plano de ir ao encontro. Quando chegou a sexta-feira de noite, comecei a me arrumar para poder ir. E minha avó, que é muito religiosa, me perguntou o seguinte: Aldo, tu vai para onde? Aldo é meu apelido, e só a minha família me chama assim. Eu então respondi à minha avó: Tô indo me encontrar com os amigos, vó. Antes da meia-noite eu volto. Ela, segurando o terço e bem apreensiva, me disse o seguinte: Pois tome muito cuidado, porque hoje é Sexta-feira Santa. Não é bom estar saindo por aí, porque o coisa ruim anda por aí. Sempre escutei os conselhos da minha avó e da minha mãe, mas aquele eu ignorei, pois estava com muita vontade para curtir, já que fazia tempo que não sabia o que era isso. Então, depois que me arrumei, peguei meu carro e fui até a casa do meu amigo. E de lá seguimos para o sítio. E o lugar era bem isolado mesmo, pois já era perto de outro município daqui. Além do mais, tivemos que pegar uma estrada de terra. E só depois de 20 minutos que chegamos no sítio. Quando chegamos lá, já tinham vários paredões e o som tocando. Estava tudo muito animado. Então paramos nossos carros e ficamos ali curtindo o som e bebendo uma gelada. E as horas só iam se passando. Foi quando já batia uma da madrugada que ouvimos um homem gritar: Polícia, polícia! No desespero, me perdi do meu amigo e saí sem rumo por aquela estrada de carroçável. Depois de uns 5 minutos andando com o carro e sem ninguém por perto, eu entrei na mata e desliguei todas as luzes do carro, para a polícia não me encontrar. Fiquei escutando o barulho da polícia ao longe e continuei ali parado, no total breu da noite. E o tempo só foi se passando, e ainda dava para ouvir a polícia ao longe. Foi quando, além da sirene das viaturas, comecei a ouvir um cansaço muito alto. Só que era um cansaço fora do comum, pois era rouco e bem alto. Na hora em que escutei aquilo, já tremi de medo e achava que fosse alguma assombração que tinha por ali. Só que aquilo era bem pior que uma simples assombração. Depois do cansaço, eu comecei a ouvir passos pesados bem ao lado do meu carro. Aquele estava na minha direita e foi indo para frente do carro. E junto daquilo ia o cansaço sinistro. Na escuridão eu não via nada, só escutava os passos e o cansaço daquela coisa. Foi então que tomei a infeliz decisão de ligar o farol do carro. E foi nessa hora que vi aquela criatura de quatro. Quando liguei o farol do carro, vi somente as costas peludas de alguma coisa. Mas logo depois aquilo ficou de cócoras e pude ver a cara daquela criatura. Era um ser muito feio e estranho. Tinha as orelhas grandes e abaixadas, e se parecia com um cachorro, só que era muito grande. Estava com a boca semiaberta, como se não respirasse direito, e ficou ali de cócoras me encarando, com um olhar que jamais irei esquecer. Foi quando, do nada, aquele bicho de uma vez começou a correr. E veio até o lado da onde eu estava. No desespero, liguei o carro e saí dali.
e acho que passei por cima de uma das pernas daquela criatura, pois quando saí ele deu um grito muito alto e bem feio. Parecia um homem e um animal gritando ao mesmo tempo. Muito feio mesmo. Eu então saí com meu carro e vi aquele bicho correndo atrás de mim, mas ele não conseguiu me alcançar. Eu fiquei rodando por aquela estrada de terra, pois como não conhecia aquela região, rodei por uns 30 minutos sem rumo, até que enfim achei a BR, e já estava muito distante da minha casa. Mas quando saí da estrada, acelerei e fui bem rápido para minha casa. E na minha mente, eu só pensava no que diabos era aquela criatura. Quando cheguei em casa, eu fui direto para o meu quarto e só peguei no sono quando já estava amanhecendo. Me acordei na parte da tarde, com a ressaca das brabas, e minha avó parecia saber o que tinha acontecido comigo. Ela, me vendo calado e sério, me perguntou o seguinte: "O que foi que aconteceu, Aldo?" Eu, bem sério, respondi: "Você não vai acreditar se eu contar, mas mesmo assim direi. Eu acho que vi um lobisomem." Minha avó então me respondeu: "Eu acredito sim, pois é principalmente em época de quaresma que essas coisas aparecem. Eu ainda te avisei para não sair, porque nessa época do ano o mal ronda por aí." Fiquei impressionado quando ouvi aquilo da minha avó, pois apesar da fé que tinha, ela ainda acreditava nesses seres sobrenaturais. Na noite do dia seguinte, falei do ocorrido para amigos, que não acreditaram em mim, e falaram que eu estava bêbado, e me perguntaram do porquê eu não tinha gravado o bicho. Só que naquela noite eu não tinha bebido muito, e quando vi a criatura, foi muito surreal para mim, pois era algo que eu achava que não existia, mas estava ali na minha frente e iria me atacar. Era uma questão de vida ou morte. Eu só tinha uma única opção, que era me salvar dali, saindo bem rápido, pois se parasse para gravar a criatura, talvez eu fosse devorado por ele. Bom, depois desse dia eu sempre escutei mais os conselhos da minha avó, não somente como conselhos, mas sim como avisos, pois muitas das vezes ela está certa, e eu fui teimoso em não tê-la escutado, e por esse meu ato, fez com que eu visse um lobisomem. Opa, e aí? Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, lhe convido a se inscrever no canal. Basta apertar no botão vermelho abaixo, esse que aparece na tela. Ative também o sino das notificações. Fazendo isso, você sempre será avisado quando sair vídeo novo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. E se fez isso, muito obrigado. Me despeço de todos e vou ficando por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.